Bom dia! Tô aqui me arrumando. Pra quê? Pro meu primeiro dia de trabalho. Gente, vocês estão acreditando? Eu não acredito ainda que eu tô fazendo esse vlog. Eu vou trabalhar hoje como médica do trabalho. Não vou dar plantão, porque eu sei que vocês já vão me perguntar sobre isso, né? Eu vou fazer medicina do trabalho. Eu decidi não dar plantão, pelo menos não por enquanto. Não pegar nenhuma escala, nem nada, até terminarem os resultados das residências. Aí eu vou... Olha a diferença de cor do meu rosto, onde eu passo protetor pro meu corpo, socorro! Enfim. Primeiro dia de trabalho. Bora! Começo às 9, já são 8h10, então eu tenho que me espertar, senão eu capaz de me atrasar. Ainda não pode, né? Primeiro dia de trabalho, se atrasar é feio. Então, bora! Vocês, o primeiro lookinho de médica, não podia deixar de mostrar, né, gente? Ó, calça, cortezinho reto, blusinha arrumadinha, mas tá muito calor, então botei de regata. E um sapatinho, como eu vou trabalhar, né, consultório, não deixei abertinho atrás, fechadinho na frente, bem arrumadinha. Ai, gente, tô ansiosa. E oficial, eu tô trabalhando, assinando e carimbando com o meu nome. Vocês estão entendendo? Eu tô até falar com vocês, eu tô tremendo, eu tava de boa. Agora que bateu. Gente! Socorro. Mas tá dando tudo certo, estamos indo bem. Gente, depois eu vou mostrar pra vocês o que eu trouxe pro meu primeiro dia de trabalho. Tipo, eu não sabia nem como ia ser, tipo, não sabia nada do lugar, nada. Eu só tinha conversado por telefone, não tinha vindo pessoalmente. Então, tipo, uma das coisas, não tem computador no consultório, que era algo que eu achei que ia ter. Então, assim, eu mostro tudo que eu trouxe pra não passar muito perrengue, assim. E aí eu mostro pra vocês a hora que eu chegar em casa, tá? É isso, olha que vista linda. Hello, meus amores, já estou em casa. Feliz da vida, gente, tô muito feliz, sério, foi muito bom. É muito bom ser médico, sério, tipo, cara, eu tô muito feliz. Falei pra minha mãe, me realizei, assim, tipo, nem fiz nada, assim, tipo, real. Não é que não fiz nada, né? Fiz bastante coisa, mas é que é diferente, né? Eu estou trabalhando com medicina do trabalho, então você não efetivamente prescreve remédio, nada disso. Tipo, o que eu fiz hoje foi admissional. E o que é um admissional? Aquele, o exame médico para a pessoa começar a trabalhar numa empresa com carteira assinada. Então, a pessoa vai lá, já tem a anamnesezinha mais ou menos pronta, que é a empresa, deixa tudo bem encaminhadinho para a pessoa entrar e você só mais, tipo, fazer o exame físico, fazer umas perguntas mais específicas e tal. Foi o que eu fiz. E aí você diz se a pessoa tá apta ou não para aquele trabalho, de acordo com as suas condições clínicas, né? Hoje não reprovei ninguém. Uhul! E eu fiz também um CAT, que é uma comunicação de acidente de trabalho. Então, a pessoa sofreu um acidente de trabalho, já faz um tempo e tal. Aí ela trouxe todos os atestados, tudo o que aconteceu, me contou o que aconteceu. E aí eu emiti a declaração de acidente de trabalho. E foi essencialmente isso que eu fiz. Mas agora eu vou mostrar pra vocês o que, que eu levei na minha bolsa. E que eu achei que foi muito bom que eu fiz isso. Porque eu cheguei lá, não tinha muitas coisas no consultório, como eu falei, não tinha computador, era tudo no papel na mão, né? Então, é aqui. Vou mostrar pra vocês. Então, ó, levei essa bolsa aqui, tá? Aí dentro dela aqui, primeiro eu já vou mostrar algumas coisas que eu botei. Uma máscara N95, né, que eu usei. Aí, carregador, fone, essas coisas eu sempre carrego, o documento do meu carro e a minha carteira. Aí aqui o meu carimbo e canetas, tem duas canetas ali. Aí eu levei um lanchinho que eu acabei nem comendo, eu levei um... Deixa eu mostrar pra vocês. Eu levei esse aqui, o piracanjubuei, eu sou apaixonada nesse de frutas vermelhas. E aí, gente, eu levei isso aqui. Isso aqui, na verdade, é meu porta-jaleco. Tá. Ah, levei meu jaleco também, isso que tá lá no carro, nem trouxe ele pra cima. É meu porta-jaleco, mas eu encho ele de outras coisas. Eu levei... Meu Deus, quanta coisa tem aqui. Ó,
caneta, mais uma caneta. Fita métrica, tipo, a gente usa pra algumas coisas na medicina, né? Mas eu levei mais por precaução e imaginei que eu não fosse utilizar. Levei um termômetro. De sapinho, mas ok, eu levei. Por via das dúvidas também. E um martelinho de exame físico neurológico, né? Pra ver reflexos e tal. E aí eu levei também o meu esfigmo, que é pra aparelhinho de pressão, né? Pra ver a pressão. E aferir a pressão. Levei meu esteto, óbvio, né? E levei, gente, uma cola de eletrocardiograma. Que eu sei que às vezes alguns eletros vêm sem laudo. Então eu levei uma cola que eu tenho. Esse caderninho é cheio de diagnósticos de eletrocardiograma. Eu fiz ele há um tempo atrás. E daí toda vez que eu sei que eu posso, talvez, precisar ver um eletro, eu levo ele junto, porque facilita muito, muito, muito a vida. É tipo uma super cola, super confiável, que foi feita por mim mesma, na minha linguagem, etc. Por eu mesma. Enfim, isso que eu levei. E aí, foi muito bom ter levado, sabe? Eu tava muito na dúvida se eu levava meu esfigmo ou não e tal. Porque geralmente tem nos locais, né? Mas aí eu cheguei lá, eu não vi nenhum esfigmo, daí eu aproveitei e usei o meu. Não fiquei procurando muito também. Mas enfim, levei tudo isso. Se eu tivesse um oxímetro, eu também levaria, mas eu ainda não comprei. Preciso fazer esta aquisição. E acho que é isso que eu queria mostrar pra vocês por enquanto. Bom, foram 2 horas, né? Na verdade, eu fiquei lá um pouquinho, não 1 hora, mas um pouco mais que isso. Aí é pago por hora, né? E ver se tem mais alguma info. Ah, eu vou trabalhar daí toda segunda e terça nessa clínica de medicina do trabalho fixo. E é isso. Mas, deixa eu ver. Hoje ainda vou falar mais algumas coisas com vocês e vou mostrar meu dia de amanhã. Vou mostrar toda a minha rotina de segunda e terça pra vocês. Mas se vocês quiserem saber a minha rotina do resto da semana, vocês me avisem também, que daí de repente eu começo a mostrar a minha semana toda. Porque daí eu também tô trabalhando bastante com rede social ultimamente. Então, também tenho que ter um tempinho pra fazer isso. Tem a minha marca de roupas também, que é um trabalho, né, que eu toco ela praticamente. Praticamente não, eu toco ela. Então, tem bastante trabalho, bastante coisa pra fazer. E ainda não saíram o resultado todas as provas, das provas de residência, né, na verdade. Saiu o resultado, eu fui chamada pra entrevista, então no final do mês, desse mês, eu tenho entrevistas. E aí sim eu vou saber se eu vou fazer residência esse ano ou não. Então eu ainda não sei o que vai acontecer na minha vida. Se eu vou ficar em casa, se eu vou me mudar, se eu vou, sei lá, enfim, tem muita coisa pra acontecer. Pode ser que, tipo, a minha vida mude da água pro vinho em questão de, tipo, 15 dias. E nisso eu incluo casamento, tá, gente? Então torçam por mim pra eu não surtar e não pirar na batatinha, porque é muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Mas eu me preparei pra isso também. Oi, nossa senhora, olha o estado da ser humana, que nem se olha no espelho antes de aparecer na câmera. O que acontece, gente? Fui no mercado, tipo, fazer compras. Comprei muitas coisas, inclusive várias delas estão aqui. Vai ter muitas resenhas lá no meu Instagram pessoal, lá no Jupabes, por exemplo, dessas máscaras de cabelo que eu vi que tem agora, que vem o produtinho e a touca. Achei muito legal, vou testar. E vou colocar lá pra ver vocês verem o resultado. Porque meu cabelo está muito precisado. Inclusive, coitadinho, lá na praia sofreu. Essa noite fiz uma power hidratação e já deu uma ajudada. Mas, né, ainda estamos daquele jeito. Comprei também shampoo, condicionador. Enfim, tá. Fui no mercado e depois fui ver coisas da mudança da minha avó. Deixa eu sentar num lugar mais confortável pra conversar. O que acontece? Não é bem mudança, né? É que a minha avó ficava com as coisas dela num apartamento nosso, aqui perto do meu apartamento. Mas aí ela não tem condições de morar sozinha, porque ela é muito idosinha já. Então já faz algum tempo que ela não tava mais indo lá, tava só as coisas dela. E a gente já tinha se programado pra levar as coisas pro apartamento dela de praia. Mas aí com a pandemia teve que ser tudo adiado, e aí agora finalmente a gente vai levar as coisas dela pra lá. Vai ser esse final de semana ou no próximo, então eu fui lá fazer
contagem, gente, de coisas, tipo quantas louças, quantas panelas. Ai, meu Deus do céu. Enfim. Mas eu acredito que é isso. Que eu fui fazer. E agora eu vou me organizar. Eu quero dar uma estudadinha em teste de acuidade visual. Porque eu fiz um hoje lá. Eu lembrava como fazer. Mas eu quero relembrar melhor. Eu fiz um hoje no trabalho, né? Aqueles testes Snellen, essas coisas. Então. Quero dar uma revisada nisso. Mas eu tô com uma dorzinha de cabeça. Tão chata. Enfim. Vamos fazer isso aí, vou dar uma mexida aqui nas minhas coisas, trabalhar um pouco e segue o baile.